Começando a aula 1 de guitarra, né? É, posicionamento de mãos. Primeiro posicionamento no corpo, né? Quando tá sentada, ela tem que sempre ficar inclinada pra você conseguir ver a escala dela, né? Na guitarra. Mas as guitarras vão vir outros vídeos com modelo, tipo de capo, pedal, pedaleira. Mas no começo seria mais de mão, de posicionamento extra, né? E um começo de palhetada, né? De mão direita. É, alternada. Então, no caso, ou mão esquerda, dependendo se a pessoa é canhota. É, então, no caso, posicionamento 1 seria sempre o polegar posicionado mais ou menos na área, na parte de trás do braço. Nunca ele fica reto, certinho, né? Tem hora que ele fica ou muito pra cima, ou muito pra baixo, depende da região da guitarra, ou o que tá fazendo também. Então, no caso, mão esquerda. Caso começo, mas ela fica mais posicionada. Caso aqui, tu vai começar com paletada, depois vai vir acordes. Quando é acorde, ela pode ficar, dependendo do modelo do acorde, também ficar pra cima ou ficar retinha assim, né? Mas no, na maioria dos casos, ela fica pra cima assim. Mão esquerda, no outro caso também, ela fica apoiada sempre na área da depende do tipo de ponte, mas sempre na área da ponte. Que seria o modelo de Floyd, né? Vamos ver os modelos de guitarra, de os tipos de pontes, essas coisas, as aulas assim. Você ficar por dentro dos modelos, né? Os captadores, pá. É, chave, seletora, todas essas coisas. Então sempre a mão direita, ela fica apoiada na parte lateral aqui dos carrinhos, né? Ou dos saddlers, que fala. Ou do carrinho fixo também. Sempre, por causa da paleta ficar constante. A paleta ficar sempre no movimento alternado. Então, no caso, exercício 1, ela sempre vai ficar paletada para baixo, paletada para cima. Para acostumar no instrumento, é melhor pegar a primeira corda, que é mais fácil de cara, e ficar, ó, que tá apoiada, né? Ficar fazendo para baixo, para cima, alternados diretos. Posicionar de novo. Para baixo e para cima direto. Até pegar o sincronismo, né? Depois de um certo tempo de repetição lentamente, né? Não precisa fazer rápido, porque não é exercício de velocidade por enquanto, nem aplicação de nenhuma figura rítmica e tal. É distribuído para as outras cordas. E ficar um certo número de repetições. Isso aí, tendo interesse em outras aulas, dá uma curtida no canal e manda mensagem, aí já entraremos em contato. Isso aí.